Olá pessoal, tudo bom? Estou aqui na parede do açude de Encheiro Avedos, Boqueirão de Piranhas. Hoje, dia 25. Hoje, dia 25. Isso. Dia 25 de novembro de 2023. Mostrando aqui a reforma. É forma interminável. Vamos mostrando aqui. Hoje o açude de Engenheiro Avedos está com 100 milhões. Está aí com 100 milhões de metros cúbicos. Como vocês podem observar, açude de Boqueirão de Piranhas, mais uma vez confirmando aqui, hoje ele se encontra aí com 100 milhões de metros cúbicos. Mostrando aqui esse ponto turístico, que aqui é um ponto turístico. O rio está com água, bastante água descendo até o açude de São Gonçalo. Embaixo aí a estação de tratamento. Já fizeram aqui, o pessoal da Cagepa já colocou umas bombas aqui. Olha aí, essa parte aí são as bombas. As bombas aí da... Venta muito aqui em cima da parede. Há um vento muito forte, se comporta aí com bastante água. O pessoal está trabalhando aí embaixo. Ali fica as comportas, né?
o pessoal da Cagepa já terminou o serviço, aparentemente já está ok. Estão trabalhando nesse dia 25 de novembro nessa torre, no pé dessa torre estão fazendo serviço. Então as informações de hoje é justamente essas informações aí, vocês estão vendo aí nas imagens. Então pessoal, é isso, se inscreve no nosso canal, aquele abraço, dê o seu like e até o próximo vídeo aí com mais informações aqui da parede do assunto Engenheiro Avitos, o buqueirão de piranhas, açude Engenheiro Avitos. Olha só, o pessoal tá trabalhando.